Ei, boa noite, tudo bem? Já são quase meia-noite, esse vai ser o último vídeo do dia de hoje, né? Vou mostrar para vocês que é possível cultivar milho em casa. Eu não me apresentei, meu nome é Robson, para aqueles que não me conhecem, eu sou do Pomar na Laje. Deixa eu ver aqui. Para se ter um pé de milho em casa produtivo, você tem que primeiro ter o milho, né? Esse aqui eu comprei na casa de ração, aqui perto da minha casa. Me custou isso aqui 50 centavos. E você precisa de um copinho com furos, ou terra vegetal, ou humus de minhoca, para você poder estar plantando aí sua semente. Estou falando baixinho porque para o pessoal aqui não acorda. Bom, preencha esse pote com a terra, ou com humus de minhoca, ou com qualquer outra terra que você tiver, que o milho ele não requer tanto cuidado assim. Bom, em seguida, se você escolher o milho, esse aqui eu deixei ele hidratando para acelerar o processo de germinação, mas vocês podem colocar ele seco também. Eu vou escolher dois aqui aleatoriamente, vou colocar aqui afastado porque eu não sei qual dos dois vai germinar primeiro. Então, quando ele germinar e tiver mais ou menos uns 10 centímetros, eu vou remover. Eu vou colocar em outro pote igual a esse. Ou seja, eu vou querer só uma semente de milho por vaso. Então, eu vou transplantar de um lado para outro. Como eu não vou preencher vários potes, então eu vou deixar ele germinar primeiro e depois eu vou fazer o transplante. A princípio, eu vou fazer dois por pote. E deixa eu ver aqui. E depois eu vou transplantar para o vaso. Então, quando você terminar de colocar, você vai cobrir o restinho com terra. Mais ou menos 1 centímetro de terra vegetal, ou de humo de minhoca, ou qualquer outra terra que você tiver aí. Pronto. E em seguida é só regar. Você pode estar molhando com uma garrafinha, ou se você tiver um borrifador, melhor ainda. Só deixa ele úmido, não encharca. Pronto. E é só aguardar. Após mais ou menos 5 dias, ele vai estar germinando aqui. Mais vídeo como esse, você pode estar se inscrevendo aí no canal e curtindo e compartilhando. Então, de hoje a 8 eu estarei postando como ele ficou. Tá bom? Tchau!